carro. Meu Deus! O quê? O quê? Olá, filho. Afaste-se. Quem é você? Oh, que vergonha, padre. Depois de anos avisando sua congregação sobre minha existência, você nem me reconheceu. Afaste-se de mim, maldito! Devo manter os mandamentos de Deus. Mandei se afastar! E a luz deste fogo não irá brilhar. A luz estará no escuro e neste tabernáculo e a sua vela deverá apagar com a... Geralmente, a luz sempre lhe faltou, padre. A estigma do batismo é uma boa ideia. Deve ter sido relatado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Deve ter causado muita investigação. Calma! Foi relatado. Quinlan, filho da mãe. Ha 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 ha.